Já resolvi querer descolorar o meu cabelo. Ficou descolorante mesmo. Já fiz uma de mão. O cabelo todo ficou assim. Mas não está porque é. Então temos que deixar esta. Eu também tinha vários mixes de cabelo aqui para ficar mais. Enfim, vamos lá. A misturinha. Vou seguir tanto, deixa eu ver se não tem. E vamos fazer duas destas. Esperamos tudo. Ou bem depois de botar no meu cabelo, porque isto é lindo para caraças. Fica mais ou menos assim. Lá o fica um pouco de cabelo. Sai muito. Já começar outra vez. Vamos começar. Estou eu, já tenho todo na cabeça. Vamos lá ver como é que ficou desta vez. Se fica menos amarelo. Eu espero bem que sim. E pronto, eu vou esperar pelo menos uns 20 minutinhos. E fiz com luvas com vocês. É só, já pintei. Já está menos amarelo, já está mais esbranquiçado, está assim meio coisa porque está tudo molhado ainda. Ai, tem um casco tão paradinho. Bom, depois o resto do meu tintão com a rosa cadinha ou a máscara do cabelo. Fiz aqui um mixzinho e vou passar no cabelo, vai ficar depois um rosa pastel. Começar. Depois quase como se fosse uma máscara.
Sou assim. Para ficar. Uma coisinha da pastela. Uma coisa parecida. Pois, já volto com o resultado final. Desculpa. Tá, o cabelo. Acharam?